É, depois disso tudo que aconteceu, eu vou ter que fazer isso. Não vai ter outra escolha. Vou ter que falar com a polícia. Falar o que aconteceu, o que aconteceu de verdade mesmo. Tem que ver se o delegado vai estar aqui, né? Cadê o recepcionista aqui? Ô, bom dia, amigo. Bom dia. Opa, o que você precisa? Eu queria falar com o delegado. O delegado tá aí? Eu queria falar com o delegado urgente. Ai, que sonho. Pode entrar aqui na sala aqui da sua direita aqui, ó. Pode entrar aí que ele tá ali. Cara, nossa, fácil assim? Tá bom, então. Deixa eu bater. Deixa eu ver, qual sala que é? Ai, será que aquele ali é o delegado, mano? Deixa eu bater aqui na porta aqui. Pode entrar, pode entrar. Ô, seu delegado. Opa. Opa. Beleza? É, desculpa incomodar, hein? Desculpa incomodar aí. Então, seu delegado, é que... Eu queria aqui fazer... Aí, como é que eu posso dizer? Queria prestar uma queixa aqui pro senhor aqui. É, não sei se já chegou a notícia pra você que teve um acidente lá na rodovia de um caminhão e um carro. Já chegou pra você? Sim, sim, chegou. Então, eu queria vir aqui falar pro senhor que foi eu que participei desse acidente aí, sabe? Só que assim, não foi culpa minha, não foi nada. Sabe, na hora eu prestei socorro ali e tal, só que eu não quis ficar no local pra não ver aquela cena lá e tal. Entendi. Aí eu queria vir avisar, né, dar meu... Como é que chama? Depoimento? É depoimento que isso, fala, né? Isso, depoimento. É, depoimento. Dar meu depoimento aqui e tal, pra não, né, não ficar feio pro meu lado e tal. Entendeu? Certo. Deixa eu te perguntar, você prestou... As primeiras emergências ali, você ligou, os primeiros socorros, como é que você fez? Sim, eu liguei sim, liguei pra ambulância lá, liguei pro bombeiro, pro corpo de bombeiro e tal. É, eles falaram comigo, deixei assinatura lá com eles e tal. Só que eu não quis ficar lá no local lá, até as polícias chegar, porque eu não queria ver aquela cena, sabe? Aí eu decidi vir embora mesmo. Aí por isso que, né, surgiu essas notícias aí de que eu não fiquei lá, que eu não prestei socorro, que eu não sei o quê. É que assim, tem muita gente que fala que não sabe, né? Então, por isso que eu não... Sim, sim. Por isso que eu, não fiquei lá, entendeu? Bom, vamos lá, deixa eu te explicar um negócio. O que você fez, você chamou, você prestou socorro, tudo bem, até aí dá pra entender... Só que o problema, cara, é que você saiu do local, certo? Uhum. Mas isso não vai te prejudicar tanto porque você prestou socorro, você deu atenção, você veio aqui dar seu depoimento. Então, pro seu lado, vai ficar um pouco menos complicado. Por que um pouco menos complicado? Porque a partir de agora eu vou pegar seus documentos, vou verificar aqui se você tem antecedentes criminais, essas coisas. E você vai ter que vir toda semana aqui pra estar assinando... um papel aqui, beleza? Porque se você tivesse ficado no local, não ia acontecer isso, entendeu? Você ia vir aqui, você ia dar seu depoimento, eu ia registrar tudo ali e você ia embora. Porém, foi o que eu falei agora, você saiu do local e tal, se você tivesse ficado pelo menos até o resgate chegar e depois tivesse saído, já ficaria tranquilo pro seu lado. Mas entendi. Toda semana você vai ter que vir aqui assinar um papel, tudo bem? Uhum. Ah não, tudo bem, entendi. Pode deixar assim, então já vou assinar aqui então. Isso, vamos. Senta aí que eu vou registrar essas coisas aqui, beleza? Ok, beleza. Ô, seu delegado, é só isso mesmo então? É só isso mesmo? É só isso mesmo aí, certo? E eu quero falar um negócio pra você, mano. Você deu muita sorte. Sim. E é só 10 meses assinando, beleza? Aham. Ah, não, tranquilo. Seguinte, tranquilo. Queria falar um negócio pra você também, ó. Trata de vir aqui toda semana, você vir assinar, beleza? Porque senão, você vai receber a intimação na sua casa, você vai correr risco de ser preso e aí a pena vai ser muito maior do que 10 meses. Ah, não, pelo amor de Deus. Não, beleza então, seu delegado. Pode ficar tranquilo que eu toda semana eu vou estar aqui pra assinar esse documento aí. Beleza? Beleza. Espero você aqui, hein, toda semana. Tá bom. Valeu, obrigado, seu delegado, pela atenção. Valeu. Tenha um bom dia. Você também. Caramba, mano. Negócio doido. Agora vamos ali que a gente tem que ver
resolver outra coisinha ali. Vamos ali. Vazio, velho. Ah, tá aqui. Opa! Opa, oi, é, tudo bem? Opa, bom dia, bom dia. É, eu queria tirar uma dúvida. Sim, pois não, pode tirar essa dúvida. Eu queria saber se um duro que eu não sei o nome deles. Mas é uma família, acho que era 4 pessoas, mais ou menos. É, tá aqui no hospital, se ele já levou alta ou eles estão aqui ainda. Sim, é, o motivo é o quê? Acidente? O que que é? Sim, você sim, foi. Foi um acidente. Foi bem no final, acho que foi dia 29 de dezembro, foi um acidente. Ah, sim, sim. Peraí, só um momento. Qual que é o seu nome? É Henrique. Henrique? Uhum. Tá bom, senhor Henrique. Eu vou puxar no sistema aqui só pra constar, pra ver se eles estão aqui mesmo, tá? Sim. Foi um acidente de acho que foi 4 pessoas. Um carro vermelho, se eu não me engano, sabe? Sim. Ah, tá. Ah, eu sei. Chegou a passar até na reportagem. Ah, sim. Tô lembrado. Passou na televisão? A reportagem? Passou na televisão, sim, sim. Nossa. Um caminhoneiro, um negócio assim. Não sei se... O senhor não chegou a ver isso aí? É... Então, é que no caso o caminhoneiro era eu, sabe? Ai, era você, moço. E eu queria saber como que essa família tá. Ah, tá, só um momento, eu tô puxando aqui no sistema aqui, através dos dados aqui. Meu Deus! O que foi, moço? Você conseguiu achar aí? Eles estão aqui no hospital? Só um momento. Deixa eu só dar uma lida aqui. Ai, meu Deus, nossa senhora, moço. O que foi? O que foi? Fala logo. Aí, deixa eu te contar. Então, a família veio aqui, veio pra esse hospital, pelo que eu tô lendo aqui. Sim. Veio pra esse hospital, deu entrada no mesmo dia do acidente. Era uma família de um homem, uma mulher e 2 crianças. E deixa eu olhar aqui. Ai, meu Deus. Moço. O que foi? Eles vieram a óbito, moço. É sério mesmo? É verdade? Deixa eu ler certinho aqui. Nossa, moço, eles vieram a óbito. Meu Deus. Não acredito. Nossa, moço. Sinto muito. Não sei se era algum pessoal seu. Não, não. Não era pessoal, não, mas... Obrigado aí pela informação. Obrigado aí, moço. De nada, obrigado. Moço. Disponha, tá bom? Também, né, rapaziada? Tem que curtir o negócio. Curtir de boa. Nossa! Ô Rick, acorda, mano. Ô Rick, acorda, mano. Ô Henrique, acorda aí, mano.
Bora, Rick! Hã? Meu Deus! Quem que tá me... Zói, mano? O Zói tá me chamando? Nossa senhora, que pesadelo, mano! Deixa eu levantar aqui, mano. Mano, eu tô bem? Tá me... Será que tem alguém me chamando mesmo, mano? Eu ouvi a voz dos... Meu Deus, mano. Ô, filho! Oh, tá dormindo aí, maluco? Ô, louco, mano. Tava... Nossa, mano. Tava dormindo aqui. Pera aí, deixa eu descer aí, mano. Pera aí. Demorou, entra aí. Demorou. Entra aí na cozinha aí. Entra aí. Tá. Caramba, mano. Que pesa... Meu Deus, mano. Que pesadelo cabuloso, velho. O Zóio quer aqui, mano. Caramba, mano. Ô Zóio, ô Cinderela. Ô, mano. Caramba, mano. Parece que eu dormi 3 meses, mano. Caramba, hein, mano. A ressaca tava brava, hein. Nossa senhora, eu não tô nem sentindo minhas pernas, meus braços, nem nada. Ô, mano. Não lembra de nada não, mano. Dos rolê, passa, é louco. Vivências, final do ano, tá de ressaca até agora. Ô, lembro de nada. Ô, Zóio, meu caminhão tá ali na frente, mano. Só pra saber mesmo. Ah, tá ali, pô, tá ali. Ele tá inteiro? Tá normal, mano. Caramba, velho. Ô, cê é louco, mano. Eu tô até suado, mano. Se você souber o pesadelo que... Você tá bem? Eu acho que eu tô bem, né, mano? Não, pera aí. Agora analisando aqui, mano, você tá com a cara de pálido, é cara de doente, mano. Você tem certeza que você tá bem? Zóio do céu, você vê, mano, o pesadelo que eu tive. Eu tenho certeza que eu conversei sozinho à noite, mano, nessa casa aqui desse tamanho. Tenho certeza. Rapaz, dá até medo. Mano do céu, se você souber o pesadelo que eu tive... Mas aí, deixa eu te perguntar, o que você veio fazer aqui, louco? Ô, que hora que é, mano? Já acho que vai dar umas 9 e pouco, 10 horas, sei lá que hora que é. 10 horas, vai dar aí, 10 horas. Ô, verdade. Preciso da chave do lava rápido, caba. Tem que subir lá, porque tem uns... Mano, sei lá, acho que tem mais de um mês que eu não subo lá pra olhar como é que tá. Ah, é verdade. Você não passou lá, não? Nada, passei nada lá, mano. Ah, ainda bem que você não passou, mano. Tem uma surpresinha lá pra te mostrar lá. Ih, rapaz, qual que é o B.O.? Não, não é B.O. não, não é B.O. não, mano. É coisa boa, coisa boa. É surpresa boa? É, coisa boa. Ah, então espero que esteja suave, então. Pera aí que nós vai subir lá, eu vou subir de caminhão, mano. Tá bom, mano, você quer que eu te espero ou quer que eu vou na frente? Não, espera aí, eu vou colocar uma roupa ali, pera aí. Demorou? Tá, vou ficar lá no Fusca lá. Demorou. Tem uma surpresinha pro Zóio ali no Lava Jato, rapaziada. Mas é o seguinte. Vamos subir lá pro Lava Jato lá. Ai, mano, cadê o Zóio? Olha o Zóio ali, ó. Ô, fio! Ô, baixa o vidro aí, mano. Dá pra falar. Ixi, por aqui, esse... ó. Esse aqui tá, esse vidro aqui tá emperrado. Ô, e esse cabelo aí, mano? Lado bem, lado mal. Ah, mano, fiz ali zoando, mas não curti não. Vou tirar isso aqui, mano. Isso aqui tá muito de mandrake. Demorou. Eita, ó, o caminhoneiro, mano, louco. Ah, ele não é... Sobe. Louco? Ele tá vendo meu Fusca, ele não é louco? Sobe ali no Lava Jato lá, que eu tô indo atrás. Ah, vou indo aí. Macho. Então. Aí, rapaziada, o jetão do Zóio aqui também, ele tá deixando aqui comigo, mano. Mano, inclusive, esse jet aí tava no meu pesadelo, mano. Eu tava sonhando aí. Mano, que... Credo, velho, que bagulho louco, mano. Nossa senhora, chega a dar um arrepio só de lembrar, mano. Eu vou ir por aqui, eu não vou ir pela avenida, não. Mó trânsito lá, mano. Mano do céu, que pesadelo que eu tive, mano. Eu não quero ter um pesadelo desse nunca mais na minha vida, mano. Nunca mais. Deus que me livre. Vamos ali chegar aqui. Cadê ele, mano? Já tá ali, já. Caralho, bicho, acelerou. E, mano, aquela casa ali que eu tô ali, já tá dando uns BOzinhos, já não tô gostando, hein, mano. Mas, enfim, depois eu resolvo isso daí. Olha ele aí, ó. Nossa, eu de blusa, mano, nesse calor. Se bem que agora cedo tá um friozinho, né? Ô, Zayan! Opa, mano, que é isso aqui? E aí, tá vendo alguma coisa diferente aí? Tá aberto esse negócio aqui? Como é que é? Não, pera aí, deixa eu abrir aqui, ó. Oxi. Vai, faça tá as ondas. Tá diferente aqui, mano? É nada. Pode entrar. Aí. Nossa, mano. Ô, Ventinho, isso aqui não, mano. É, então, é que tá faltando algumas coisas aqui, sabe? Que eu tô meio cego, meio pá ainda do ano novo, tá ligado? Aí pra mim tá faltando algumas coisas aqui, mas só arrumar assim, né? Arrumar rapidão. Mas e aí, o que você achou do lugarzinho aqui? É louco, mano.
Hã? Aí, não, tô sem... Mas foi você que fez isso, mano? Tô sem palavras pra esse bagulho aqui, mano, ó. Mas você não lembra, não, que eu... Ah, eu não te falei, né, que eu ia dar uma reformada aqui, abrir o escritório, não. Pá, é verdade. Surpresa, nossa, né? Agora vai dar pra administrar certinho, aí, obrigado, hein, mano. É então... pra nós, né, pra nós aqui, é pra é nós, louco. Tá ligado. Aqui, ó, sisteminha, agora tem um sisteminha. Só falta investir no sistema, né? Não, nossa, tem um sistema não, ainda. Aí tá suave, nós, isso aí é de menos. É, então. Aí, ó, ventiladorzinho, só não tem um ar, mano, porque tá ligado, né, mano? Ar não, é... não, tá ótimo assim, é, mano, tá os... ótimo. E aqui não faz tanto calor também. Mas aqui, Zoinho, ó, todas as notinhas, tá tudo aqui também, os envelopes que ficavam tudo empilhado ali. Sabe o tá que eu tava, né, imaginando, mano? Que agora eu vou começar a emitir nota fiscal, mano, porque os caras vão vir aí não vai... Tá legal. Mesmo, mano. Vai ter que emitir nota fiscal aí que tem uns véi roubando aí, mano. Oxe, tem uns véi roubando aqui? Como é que é? Tem uns véi dando calote em mim aqui, mano. Cê é louco? Deixa eu olhar aqui por fora aqui, o bagulho tá mó suave, mano. Então, deixa eu te falar também. Bagulho, mano, eu tava pensando em o que, Zoinho? Nós logo abrir aqui, ó. Fazer um depósito. É mesmo, né? Tá ligado? Que nós deixamos os produtos, que... mano. Pode falar, eu comprei esse lugar, eu peguei a chave e não abri esse bagulho aqui ainda, tá ligado? Aham. Ah, você tem a chave? Tem aí dentro. Tem, mano, tem uns bagulho daí, tem a chave daí, só nunca abri, tá ligado? Ah, não, vamos abrir então, mano. Vamos limpar aqui, fazer tudo bagulhozinho aí, tá ligado? Nossa, mano, você deu umas ideias da hora, hein? É, então, nós já faz um depósito aí, deixa os produtos tudo aí, ó. Esses produtos que fica aqui no chão aqui, ó. Top, mano. Isso mesmo, coloca tudo ali, já faz o estoque, né? Estoquezinho de produto. Já era. Aí só meter marcha, mano. Mas daí é mais pra frente, né, mano? Suave. Porque agora não vai dar pra nós limpar isso daí, não, mano. Tá corridão. Agora voltou de férias, né? Tá ligado? É, agora é só trampo, filho. Ô, oh, mas peraí, mano. Fala aí. Mano, esse bagulho desse seu pesadelo aí, você lembra mais ou menos? Porque, tipo assim, quando a gente acorda, a gente não lembra do sonho. Sim, sim. Que teve e tal, mas... Qual que é essa fita desse seu pesadelo? Você lembra? É, Zoinho. Se eu te falar, mano, o que eu sonhei, esse pesadelo, você não tá ligado, mano. Só que é o seguinte, vamos entrar ali naquela salinha ali, que eu vou te contar que pesadelo que eu tive, mano. Você vai ficar de boca aberta. Vamos ali, vamos ali.